2017 com mais um Casas para Morar, Imóveis para Investir. Se você não me conhece, eu estou todos os domingos aqui neste mesmo horário. Sou Silvia Canabarro, consultora de imóveis da Imobiliária Sim Consultoria. E nós estamos aqui de novo em 2017 com vocês para apresentar todos os domingos opções de investimento e de moradia. E também apresentando o ano de 2017 com excelentes perspectivas. Se você não comprou o seu imóvel em 2016, não perca a oportunidade de comprar agora em 2017, onde você, comprador, é que manda nas negociações. É verdade, você, comprador, está com a faca e o queijo na mão para você fazer um excelente negócio. Vamos aproveitar este ano que está começando e que você tem toda a chance de poder escolher um imóvel para investimento ou para moradia. E como eu sempre comentei com vocês, a Sim Consultoria Imobiliária tem todos os imóveis em Porto Alegre, tanto em todos os bairros, de todos os tamanhos, em todos os lugares, inclusive temos também para vocês imóveis no litoral, caso você queira. Basta você ligar para 8141 2020 e nos procurar que nós vamos ter o máximo prazer em ajudá-lo a encontrar o imóvel que vocês procuram. Hoje eu trouxe a vocês um imóvel que nunca foi habitado, um imóvel zero quilômetro. Inclusive a construtora está entregando o imóvel ao proprietário e ele resolveu colocar à venda. Este imóvel tem um benefício maravilhoso. O proprietário já comprou todos os móveis projetados e o preço que você vai pagar é com o projeto e os móveis todos comprados. Olha só que maravilha! É um imóvel de dois dormitórios, uma suíte churrasqueira, num edifício muito agradável, num bairro muito procurado, que é o bairro Higienópolis, e também perto do Zafra Higienópolis. Uma maravilha de localização para você que procura o seu imóvel. Para você que está no interior e que está buscando um imóvel para o seu filho vir estudar, ou também um imóvel pequeno, aconchegante, enxuto, sem muitas despesas, este é um imóvel que você deve comprar. Um imóvel maravilhoso de 61 de área privativa. Venha então comigo conhecer este imóvel de dois dormitórios, uma suíte e extremamente enxutinho para você que procura o seu imóvel agora em 2017. Pessoal, então como eu comentei com vocês, este é um imóvel de dois dormitórios e uma suíte. Um imóvel assim, ó, cimento, piso cru, onde a construtora está entregando zerinho para vocês. Então olhem aqui, essa aqui então é a cozinha, né, onde nós temos uma churrasqueira, uma área de serviço. E assim, pessoal, como eu disse no início, este imóvel o proprietário já comprou todo o projeto pronto. Você que comprar esse imóvel não vai precisar gastar em absolutamente nada. Olha como é que fica esta parte aqui com o projeto feito. Aqui, pessoal, nós temos a sala. Essa sala dá tranquilamente para dois ambientes. Você pode fazer um home aqui, uma sala de jantar. Aqui vai ser a cozinha americana, onde vai haver toda aquela integração que é super importante e que todo mundo busca hoje. Agora, com o que o proprietário comprou e projetou para você, olha como é que vai ficar essa sala depois de montar. Olhem só. Apesar, gente, deste apartamento ter só 61 de área privativa, ele é muito bem dividido. A parte íntima da parte social, nós temos aqui uma divisão de porta que vai para aqueles dois quartos que eu comentei com vocês. Este quarto aqui, que também tem um projeto. Este banheiro aqui, que também tem um projeto, já com balcão de mármore e tudo mais. E vocês vão poder ver como é que fica
depois de pronto e mobiliado. Vamos conhecer agora a suíte. Aqui, pessoal, nós temos a suíte do casal. Um banheiro com ventilação direta, com um balcão de mármore, muito bem integrado. É um apartamento enxuto? Sim, é um apartamento enxuto, mas que bem projetado, você faz uma ocupação de espaço maravilhosa. Inclusive, aqui existe um espaço com closet, para prateleiras e tudo mais. Então, pessoal, gostaram deste imóvel de 2 dormitórios, 61 de área privativa, que eu apresentei para vocês aqui no bairro Higienópolis, perto do Zafari? É um imóvel zerinho que você vai montar de acordo com as suas necessidades. O projeto já está pronto, o projeto já está pago, mas você pode decidir e fazer determinadas alterações se você quiser. Não perca essa oportunidade e, conforme eu disse para vocês, hoje é você, o comprador, que manda na negociação. Aproveite em 2017 e adquira o seu imóvel para moradia ou para investimento. E ligue para 8141-2020 que nós estaremos aqui sempre para ajudar você a comprar e fazer uma boa negociação. Até domingo que vem, em Casas para Morar, Imóveis para Investir.